do outro lado, a mesma coisa, não precisei tirar nada, usei o multiplicador da Virago, botei no lugar, mesma coisa. O eixo é o eixo da Virago, você pode ver que eu não... Desculpa, o eixo é um eixo de 14 mm, acho que é da Intruder 250, mas eu nem usinei ainda, né?